Olá, amigos e amigas. Eu sou o Diniz Lopes. E quando administramos a cidade de Mauá, a saúde e bem-estar foram prioridades. A Santa Casa atendeu a todos gratuitamente através de parceria. Médicos, professores e funcionários públicos foram valorizados. Demos ensino de qualidade com criança na escola e uniformizados. Este é o jeito PR de governar. PR, o partido que cresce com o Brasil.